Bravo! Traz aqui facada, traz aí! Bravo Team Win! O gajo aí é que é. Round start! Não tem negócio. Ó, não. Também entrada, tá aí. Olha assim. Vou chatear com a arma, estou a mandar para o caralho. Então o que é que havia de ter um inimigo para aqui? Aqui, está na entrada. Eu estou. Tem que entrar cá em cima. Já vi, está tá bem. Está aqui na porta. Está tudo mundo lá fora, ele está lá dentro. Aí, que troço vem. Parece que vem cá dentro. Aquele gajo ali que foi. Aquele que eu matei. Há mais. Tem de ter. Se calhar vai-me tirar, ele tem que estar a subir e isso é sair. Não basta, cara. Yeah, yeah. Yes, sir. Our team wins. That's just that. Deixa eu vir agora a fazer. Round start. Também está aqui para. Tem merda. Vamos embora. Esse moço. Está aqui uma porta. Next chill. Então, outro do outro lado. Está a um cada lado. Cadê esse moço? Só um desse moço. Está a um cada lado. Mas estão de sniper, certeza. É. Tem que entrar ali. Está aqui o mesmo aqui, na minha frente. Ainda tem para um contestor, não se esqueçam que acho que está. Deixa entrar, vai a top e vai. Olha, vai ali. Puxei. Este está aqui de shot. Vamos ganhar aqui. Passa, cara. Aí o gajo, aí o gajo. Toma a cabeça. Os gajos acho que vão atirar ali para baixo. Não, está aqui, na porta. Deve estar os outros para baixo. Espera. Que puta da câmera. Está aí no carro. Para baixo não está ninguém. Não se move, moço. Bravo Team wins! Yeah! Huh? Oi? Well.